O rinoceronte, o tanque furioso da natureza. Não se engane com a aparência pré-histórica. O rinoceronte é uma verdadeira máquina de destruição. Pode pesar 2 toneladas e ainda correr a 50 km/h. Ele ataca qualquer coisa que se mova rápido demais perto dele. O chifre do rinoceronte é feito de queratina, o mesmo material das unhas humanas, mas afiado como uma adaga. E o pior, tem péssima visão, o que o torna ainda mais imprevisível. Já houve casos em que perseguiu carros por vários minutos, só por confusão. Ficou chocado? Então se inscreva agora, comente o que achou desse gigante temperamental e compartilhe com seus amigos.